E com quase 3 décadas de criação, o Código de Defesa do Consumidor é o principal parceiro do cidadão na garantia dos seus direitos. É que desde 1988, a proteção do consumidor virou um direito constitucional. Já imaginou se não existisse uma lei que garantisse os direitos do consumidor? Antes de 1990, quem tivesse algum problema nas relações de consumo não tinha um marco legal para recorrer. Antes do código, o que acontecia? Por exemplo, eu tive um caso em que eu fiz uma compra e eles emitiram o dobro das duplicatas, certo? Eu tinha 6 duplicatas para pagar e foram emitidas 12, com datas diferentes. Resultado, eu tive nome no Serasa e eu não tive a quem recorrer, ninguém. Com a promulgação do Código de Defesa do Consumidor, questões sobre a precificação dos produtos, a publicidade e as trocas em caso de defeito passaram a ser regularizadas. Uma vantagem para quem compra e também para quem vende. Segundo o secretário nacional do Consumidor, todo o mercado foi beneficiado. O direito do consumidor, ele contribui para a estabilidade das relações, mas depende também de uma consolidação da própria concorrência e da economia. Então, com essa consolidação democrática do judiciário, dos órgãos de defesa do consumidor, a gente tem hoje mais concorrência. A concorrência, por assim dizer, empodera o consumidor, dá mais poderes para ele escolher. E com as constantes evoluções tecnológicas, o código teve que acompanhar as mudanças. Ferramentas como o Portal do Consumidor na internet foram criadas para mediar conflitos entre as partes de forma mais ágil. É mais uma ferramenta do direito consumidor, dando informação e permitindo uma melhor concorrência no mercado.